Bom, galera, no vídeo de hoje o Doug vai estar trazendo aí o resumo da UPDAP aí do Bakugan, com chegada de personagem 6 estrelas e também de duas novas montarias, né? O personagem, o Doug já fez uma showcase para vocês no canal, caso vocês queiram ver aí, é o Magnus Black, o nome dele, galera, Magnus Black aí, ó. Tá escrito dessa forma aí, showcase, né? E também veio duas montarias. O Doug vai estar mostrando uma aqui que o Doug gostou demais dela. E também ficou bem bacana aí, né? A animação dela. Olha aí pra vocês verem. Parece um gato, né? Um gato, né? Do Bakugan. E também tem a outra montaria, né? A segunda montaria que vem, que é o dragão aí, né? Que é o dragão de três cabeças. Igual o dragão branco de olhos azuis de três cabeças aí também. Ela ficou bem bacana aí pra gente, né? E também aí, né, galera? Olha, só lembrando que o Fruit vazou aí que vai ter o novo Vegeta. Só que ele não dá pra tá roletando nesse que ainda está no jogo. Ainda é um personagem que ainda não vai vir no jogo. Que ainda não vai vir, não. Que ainda vai vir no jogo, né? Desculpa pelo erro, né? Mas estamos aí dessa forma aí, né, galera? Vambora. Aqui o Doug já trouxe a showcase para vocês desse personagem aí. E também vai estar chegando no fim desse evento aí que tá 96, 97. Tem muita gente que não está jogando. Eu também não estou jogando aí. E também nem quero muito estar jogando, né? Se o All Star continuar desse jeito, galera, eu vou procurar outros conteúdos pro Doug estar jogando aí. Então deixa aí nos comentários aí de qual jogo vocês querem que o Doug traz para vocês dentro do Roblox aí, né? Porque o All Star já tá muito chato, até eu já enjoei aí de estar jogando All Star, né, galera? Porque, né, infelizmente o All Star tá muito sem hype aí, só vive de promessas, só tão prometendo e nada dessa big atualização para nós. Vamos esperar para quando vir essa big atualização aí, mas eu ainda creio que o All Star vai ficar sem hype quando vir essa big atualização, porque eles já fizeram a gente muito de besta aí, fizeram a gente muito de burro, né, velho? Então eu acho que é isso aí, né, galera? O vídeo é mais para trazer para vocês aí sobre outros conteúdos que o Doug vai estar trazendo para vocês aí, beleza? Tamo junto, família. Vamos embora. É nóis. Fui.